Bom dia, pessoal, tudo bem? São 7 horas da manhã, tá muito frio, Miguel e Maria Clara estão dormindo e eu aproveitei para levantar e fazer uma pista da Hot Wheels por cima da piscina. Eu vou iniciar a montagem da pista, então aproveita, dá seu like, se inscreve no canal e compartilha. Estes serão os carrinhos participantes da nossa super pista Hot Wheels. Pista pronta, carrinhos a postos, vamos lançar o desafio. São 22 carrinhos, vamos ver quantos conseguem atravessar a pista sem parar, sem cair na água. Vamos ver? Vamos lá, Maria Clara, qual carrinho você escolheu? Esse daqui. Que lindo! Vamos lá então, vem cá. Coloca na pista, cuidado para não cair a cadeira. Tá. Isso. 3, 2, 1, go! Eita aqui! Foi direto para a piscina, meu Deus do céu. Eu pego, pode deixar. Vamos lá, Miguel. Qual carrinho você vai escolher? O Super Verde Potente. Vamos ver. 3, 2, 1, go! Oh! Yes! Consegui! Vamos lá, Maria Clara. Qual que é o carrinho? O Memelo. Vira ele que eu quero ver. Memelo. Nossa, como ele é bonito. Né? Vamos lá. Quero ver. 3, 2, 1, go! Ah! Afundou! 3, 2, 1, go! Uou! Quase! Maria Clara, qual carrinho você escolheu? O laranja. Laranja. Orange. Como é que fala? Pode. Isso. Vamos lá para a nossa pista de Hot Wheels. 3, 2, 1, go! Oh! Yeah! Vamos lá, Miguel. 3, 2, 1, go! Sobe, sobe. Quero ver, quero ver. Olha, ele tá vindo. Yeah! Miguel, qual que é o seu carrinho agora? Que lindo esse azul, hein? 3, 2, 1, go! Ih! Parou lá em cima, muito bom! Como que é a comemoração? Boa comemoração. Como que é a dancinha do Miguel, mamãe? Vamos lá, Maria Clara. Eita, mergulhou os dois. Eles quiseram dar uma refrescada na piscina. 3, 2, 1, go! Yeah! Próximo! 3, 2, 1, go! Yeah! Isso! Vai, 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 vai! Yes!
Uou, os dois! Pessoal, olha só onde eu tô filmando. Em cima do escorregador. Vamos lá, dar uma escorregada até a piscina. 3, 2, 1, go! Uou! Esse dois? Boa, pessoal! Parou em cima da linha. Vamos ver se você se empurrou. Yes! Miguel, vamos ver quantos carrinhos passaram pela pista da Hot Wheels? Sim. Vamos lá. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Quantos carrinhos? 17. Muito bom. Vamos lá, Miguel. Primeiro carrinho participante. Tcharam, vamos lá. O Super Verde, campeão. Esse é campeão, hein? Campeão! Agora é a mamãe, que irá representar as meninas. Rosa! Rosinha! Mundo cor-de-rosa. It's time! Caiu! Na boca, na entrada ele caiu. O segundo round, né? Time! Passou! Let's go! Yeah! Woo! Yeah! Qual você vai agora? Que é isso? Da hora! Yeah! Uhul! Quanto carrinho! Vamos lá, Miguel! Conseguiu! Ficou legal minha pista? Muito legal, né? E agora, Miguel, completamos o segundo round. Vamos ver quantos carrinhos passaram para o terceiro e último round. 13. Muito bom, 13 carrinhos. Atirando aonde, Maria Clara? Nas formigas. Ah, tem muitas? Sim? Iniciando o terceiro e último round com a mamãe. Qual carrinho você vai escolher? Eu. Roxo. Muito bom! Você sempre escolhe o verde. Verde, né? Né? Esse verde é muito bom! Eu falei que esse verde é bom! Tchum. Yeah! Vai lá, Miguel! Red! Opa! Caiu! Vai lá, Miguel. Uop. Yes. Caiu no final.
Outro caiu também. Nossa, nossa pista foi destruída. Maria Clara, o que que aconteceu? Caiu a pista? Chegamos ao final do nosso desafio e vamos ver quantos carrinhos foram campeões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carrinhos. Parabéns, competidores!